Bem-vindo a mais um destaque ONU News. Vamos falar com uma luso-brasileira, Silvia Carvalho, que está na mais nova missão criada pelas Nações Unidas. É uma missão que está num país que é hoje considerado um dos que enfrenta a maior crise humanitária que pode ameaçar milhões de pessoas, portanto a vida de milhões de pessoas nos próximos anos. Ela está no Iêmen. Silvia. É bem vinda. Aqui a esta conversa com a Olívia. Brasil. prazer estar aqui com vocês é sinto-me muito satisfeita de poder participar do vosso trabalho e é bom estar aqui com você. Como é que uma luz brasileira vai parar no Iêmen? <laughs> é uma longa história, na verdade. Eu, a minha posição é aqui no headquarters, eu trabalho na área de life support, portanto, suporte à vida, mas na, na área da logística, logistics support division. E, obviamente, fui designada para, para, para atender à missão do Iêmen na condição de chefe da provisão de serviços e da cadeia de suprimentos. Eu trabalho uh, para duas missões: a par da missão política, que é o ZESG, uh, Office of the Special Envoy of the Secretary General, e para a UMHA, a United Nations Mission in support of the hudaydah Agreement. E que é a nossa mais nova missão do Iêmen, que é uma missão de verificação, ah, para, ah, junto às, aos, ao, aos rebeldes húteis do Iêmen, de, de todo o trabalho que a gente está a querer fazer para permitir a abertura dos corredores humanitários dentro do Iêmen. E esta questão que eu queria é, dar algum enfoque aqui. O que é que se está a passar? O Iêmen passa hoje. A pior crise humanitária é por falta de alimentos internamente. O que é que pode ser feito, tanto como eh, missão, como Nações Unidas, para que a situação melhore? Não, na verdade a situação do Iêmen é uma, é uma guerra civil interna onde há, há grandes fricções políticas entre uh, os dois os dois grandes grupos políticos uh, acontece que os rebeldes húteis uh, uh, ocuparam os portos de entrada do Iêmen, e o principal é o Porto de Udeida e hoje temos um país dividido é, e justamente a missão da o, o, o fato de não haver a abertura dos portos para a entrada de ajuda humanitária ou haver uma muito limitada ajuda humanitária porque algumas das agências da ONU estão lá o World Food Program está lá mas quer dizer tudo é muito limitado tudo é muito pouco flexível há uma grande necessidade de uma plataforma política bem estabelecida e é isso que a ONU está a fazer o facto dos portos não haverem rotas de acesso para a ajuda humanitária ah, estão a criar todos os problemas de, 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 de suprimento, de, de, de suporte à vida. Portanto, água, comida. Vou -lhe dar um exemplo. Tem os os moinhos ah, do, do Mar Vermelho, que estão lá cheio, com grãos suficientes para atender por um mês ah, cerca de 4 a 5 milhões de pessoas, que estão fechados e que agora correm o risco de deteriorar-se. Uma das grandes missões da, da, da plataforma política é justamente liberar o acesso desses moinhos ah, que contém esses silos, esses que contêm esses grãos, para ver se a gente consegue fazer um, todo todo esse suporte, esse apoio. Obviamente que numa numa condição de guerra civil e é uma guerra que se afasta há muito tempo, todas as principais um, áreas sociais, sejam as áreas educacionais, sejam políticas, sejam socioeconómicas, estão comprometidas. então E neste uh... momento, o que é que seria o ideal? Uh, como é que as Nações Unidas dariam esta missão como cumprida? Como é que, como funcionária, sentiria que o seu trabalho ali estaria mesmo a valer a pena nesta missão de verificação? Uh, nós, uh, um, uma das decisões do Conselho de Segurança em relação à missão da UNRWA é justamente a uh, permitir a entrada dos observadores militares que funcionariam como. Uh, coordenadores uh, uh, e observadores para que a paz e os acordos implementados uh, politicamente fossem cumpridos por ambas as partes, porque obviamente numa guerra civil todos têm razão e todos têm demandas e todos têm e todos os lados têm os seus, os seus motivos e as suas justificações. A ideia é a gente estabelecer uma área de, de coordenação, uma área de, onde haja um consenso social para que as coisas possam uh, começar a ter todo um fluxo econômico, comercial, a gente possa prestar uh, as outras agências da ONU também possam entrar com todas as suas uh, as suas uh, os seus programas e as suas uh, mediações, portanto, melhores escolas, melhor formação, melhor uh, condições de saúde, vacinas, enfim, uh, tem muito o que fazer e há muito o que fazer. No meu trabalho dentro da da the, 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 the peacekeeping operations é justamente uh, gerar uh, a logística necessária de apoio uh, ao, aos observadores militares. Então, uh, tanto que agora nós temos um barco lá que é o nosso hotel, uh, é o nosso escritório, é, é justamente é uma das, uh, das áreas que vai está estar ancorado no porto de Udeira. E, estamos a começar todo um trabalho estamos estou a, a conversar com você agora num, num, num realmente num começo muito uh, numa uma fase muito ainda incipiente da própria missão a missão está em processo de definição e com certeza daqui a seis meses uh, vai estar com um formato totalmente diferente e a gente tem esperança de que justamente essa verificação missão de verificação que é o nome que ela tem uh, possa abrir novas rotas, possa abrir novos horizontes, novas perspectivas para o tão sofrido povo iêmenê. Deixe-me pôr a coisa na seguinte maneira, uh, ainda já não estamos onde estávamos, mas também ainda não chegamos lá. <laughs> então, há muita isso. esperança. Há muita esperança, Bom, é verdade. Uma luso-brasileira uh, falou há pouco que tinha lá mais um brasileiro, são os únicos lusófonos. Como é que se sente? É uma mulher no meio desta... Uh, Nova esperança no Iémen, eh, trazida pelas Nações Unidas. Eu... Recomendava que ah, mais eu... mulheres fossem lá? Com certeza, com certeza. Eu acho que a liderança feminina ela tem grandes vantagens e eu acho que cada um dos gêneros tem. Uh, uh, são ferramentas específicas para determinadas ocasiões. A liderança feminina ela tem uma percepção mais social, mais humana. E uh, uh, considero que a gente consegue uh, ajustar-se uh, e, e criar plataformas de entendimento de uma maneira muito especial. Uh, eu trabalho numa área técnica, há muito poucas pessoas que trabalham, muito poucas mulheres que, que optam pelas áreas técnicas. A minha formação, apesar de eu ter tido uma formação em Direito Internacional, eu, eu enveredei muito cedo na indústria automobilística e trabalhei na área de transporte, eu vim para a ONU na condição de especialista em transporte terrestre e estou na logística daqui no, no secretariado na área de transporte terrestre. Né? Então ah, toda essa formação da logística ah, e, e esse trabalho de planejamento avançado, Uh, foi, é justamente extremamente desafiador e, e motivador também. Eu realmente acho que uh, as mulheres têm que se abrir para outras possibilidades. Uh, tudo é possível, tanto para mulheres quanto para homens. Eu acho que uh, não há necessidade de rotular ou etiquetar uh, posturas ou comportamentos ou definições. Cada um tem que ser aquilo que acredita que é. E mais, mais ou menos por aí. Então, eu, eu gosto do que eu faço, acredito no que eu faço e, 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 e sei que tomei a decisão correta quando eu decidi concorrer às Nações Unidas. Eu recomendo vivamente a todas as, as, as moças e mulheres que, que sentem que podem contribuir que sejam. Uh, se candidatem, se abram para possibilidades no, no, no campo, uh, independentemente da raça, cor, formação, há, há possibilidades para todos e uh, realmente precisamos de mais mulheres. Acho que vai ser uma contribuição muito boa e vai ser muito bom uh, ter a bordo uh, novos valores e novas e uh, novas possibilidades de liderança. Sila Carvalho. É uma mulher que lidera no Iêmen uma secção da missão de verificação, a que trata de provisão de serviços e também da logística. Ela esteve aqui a conversar conosco sobre o um ambiente no país onde se fala da maior crise humanitária do mundo. E ela está lá com esperança e convidou também as mulheres a continuarem a candidatar-se tanto para posições nas Nações Unidas e em missões de paz. Sílvia, muito obrigado, um grande abraço para si obrigada. e bom regresso e obrigada pela possibilidade de deixar-me falar e realmente acho que todas as mulheres que acharem que podem contribuir para as missões de paz, elas têm mais a é que vir e mostrar o que é que vieram e sejam bem-vindas. Obrigado. Obrigada.